Olha a cheia do Rio Ipanema aí, minha gente. Olha a força da água. Tem meio mundo de água, viu? Cheio. Depois o dia de chuva ontem, o dia inteiro e a noite. Ainda com a possibilidade de chegar mais água ainda, viu? Cheia, viu? É água. Olha, é longe, viu? Represando lá em cima. Há um mar de água. E já vem cerrado ali a chuva, olha lá pra cima. Muita água, viu? Deus é maravilhoso. Com ele ninguém pode, ser humano nenhum. Olha a força da água. Falou, falou.